E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review pra vocês aqui no canal. Vamos falar desse jogo aqui que acabou de ser anunciado no Galápagos Spoiler Fest. Distilled, o jogo estratégico espirituoso do além. Como já dito, lançado no Brasil pela Galápagos Jogos, do designer Dave Beck. É um jogo de 1 a 5 jogadores e a partida vai demorar um pouquinho ali, vai levar uns 120, 150 minutos. Ele é categorizado como jogo expert e as mecânicas são colecionar conjuntos, force sua sorte, gerenciamento de mão, mercado e rendimentos. Qual é a pegada do destino de cada jogador é dono de uma destilaria e você não precisa vender, sair correndo cliente desesperado para vender um monte de bebida. O seu objetivo é fazer as melhores bebidas em cada rodada, ser aquele que vai entregar o melhor produto com os melhores ingredientes, os melhores itens para fazer aquela bebida inesquecível. Então esse jogo não é uma corrida para ver quem vai vender mais, é uma situação de quem faz a melhor bebida espirituosa. Eu já vou logo explicando, no jogo você vai ver lá muito a palavra espírito, prêmio de espírito e tal, não sei o quê. Por quê? Nos Estados Unidos e na Itália e tal, spirits é para bebidas alcoólicas. É whisky, cachaça, é a categoria desse tipo de bebida, é chamada de spirits drinks, então traduzido para bebidas espíritas, né, para alguns momentos aí. Daqui a pouco vai estar o Alexandre aqui da viagem, aqui do meu lado aqui, vendendo o caô dele. Mas enfim, é por isso que tem o termo espírito no jogo. Já vou avisar agora, porque você vai ver isso no bloco 2, você vai ver uma galera comentando, mas é por conta disso, para essa categoria de bebida ser chamada de spirits, tanto nos Estados Unidos como na Itália, por exemplo. Mas antes de ir pro bloco 2, eu quero te falar o seguinte: você tem duas maneiras de poder apoiar a nossa criação de conteúdo e as nossas viagens para continuar criando conteúdo. Você tem o PicPay, onde você vai lá, procura por Aftermath BG, escolhe qualquer um dos três planos, que eu já te coloco no grupo exclusivo do WhatsApp e você já vai estar participando dos sorteios. E tem o LivePix, onde você faz a sua doação mensal, eu te coloco no grupo do WhatsApp e você participa dos sorteios também. Na descrição do vídeo tem esses links para você fortalecer a nossa criação de conteúdo. E eu quero agradecer nossos patrocinadores regulares, a Távola Games, essa loja online irada, onde você vai comprar seu jogo com tranquilidade e segurança. A Márcia vai brilhar com todo o carinho do mundo e despachar para todo o Brasil. E a Gorilla 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda procurando componentes irados para imprimir e deixar seu jogo bonitão, bacanudo em cima da mesa. E também tem adesivo para pegar aquele nipple feio e deixar ele bonitinho. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, dá aquele joinha da confiança, parte do bloco 2. Cada jogador vai começar aqui, ó, com o seu tabuleiro de destilaria, e aqui no canto, isso aqui é solto, são as suas receitas, né? Os tipos de drink, de bebida alcoólica que você pode fazer, que vai mudar de jogo para jogo. Tem até um lado diferente, se a gente mostrar aqui, dependendo do que você for jogar. Vamos botar aí desse lado. Essa vai ser a configuração. Você vai receber também três objetivos. Fica ligado neles, eles ficam ocultos. Em determinado momento do jogo, se eu não me engano, é da terceira para quarta. Para o quarto turno, você vai ter que escolher quais você vai usar, né? Vai ficar com dois e vai descartar um deles. Todo mundo também já começa com dois itens. Uma garrafa de vidro normal e um barril de metal. E dependendo do seu personagem, no meu caso, essa tirazinha aqui, ó, Jacqueline Booker, ela já começa com uma levedura, dois de dinheiro e esse milho dentado, que é um ingrediente especial para ela poder fazer a bebida especial da destilaria. Ou seja, cada personagem que você for jogar vai ter uma bebida especial para produzir. A dela é esse Whiskey Straight Bourbon, que tem ali, ó, a combinação dele do que ele precisa para ser feito, e você fez ele, você libera a plaquetinha de pontuação dele. Aqui você vai ter o mercado básico, os produtos básicos que você pode comprar. Aqui em cima eu coloquei o mercado de produtos premium, não só os produtos, mas como itens para o seu, para sua destilaria, e melhorias para sua destilaria lá em cima. Você tem marcador de pontos e aqui os inserts para guardar as coisinhas, ó. Esses cubos são utilizados onde você for comprar novas bebidas, né? Novas receitas de bebida, que eu vou explicar para vocês daqui a pouco na fase de compra. Beleza? Também tem as cartas de álcool e as cartas de sabor quando você for colocar, né, alguma bebida para envelhecer em algum tipo de barril. Aí tem uma mecânicazinha que funciona aqui que eu já explico para vocês. A primeira fase é a fase de mercado, que está aqui em cima, e
a do mercado básico que está aqui embaixo. Como é que funciona? Vamos falar primeiro sobre o mercado básico. Cada jogador só pode comprar duas cartas dessa por rodada. E como é que funciona? Na sua vez, você chega, compra uma carta, fica com ela, passa para o próximo jogador, cada um vai comprando as coisas que quiser. Quando voltar para você, você compra a sua segunda carta. Então, você só pode ter duas cartas desse mercado básico. Lembrando que tem carta que diz aqui embaixo o que faz. Por exemplo, a levedura. Se eu pego a levedura, eu já pego um dinheiro para mim. Se eu pego a água, ele já me dá uma condição de eu ver as cartas que estão disponíveis aqui para poder comprar. Beleza? E como é que funciona a anatomia dessas cartas? Aqui embaixo diz o custo, né, dessa carta, quanto ela vale. Ela vale zero, ela está no mercado básico. Porém, existem outras cartas do mercado básico que custam dinheiro. Como aqui é o barril de madeira, o barril de argila, o mix de frutas e o mix de plantas. Beleza? Esses três aqui são gratuitos. Aqui em cima diz o tipo dela. Aqui é uma água, aqui é uma levedura. Aqui em cima diz que são recipientes, barril e argila, e aqui qual é o tipo de dorna, ou seja, qual tipo de açúcar que você vai colocar na sua mistura da bebida, beleza? Aqui em cima, a estrutura da carta é a mesma. A única diferença, né, que você tem que ficar ligado, é o preço aqui embaixo e os poderes especiais que cada carta dessa vai dar. Uma outra coisa importante é, aqui em cima, no canto superior esquerdo, diz o quanto ela agrega de valor na hora que você for vender essa bebida. Então, por exemplo, ó, a garrafa de papelão, se você utilizar ela na sua bebida, ela vai te dar um de dinheiro a mais. Se você usar esse barril Cavalry aqui, ó, para envelhecer a sua bebida, lembra que ali em cima, ó, tem um símbolozinho de ampulheta, isso significa que ele envelhece. Se você usar, ela já vai agregar 2 ao valor total. A gente vai ver isso na hora que você for vender a sua bebida, mas fica ligado nesses itenzinhos, né? Nessa iconografia, para você poder ver qual é. Então aqui em cima tem mais produtos premiums e aqui o que você pode melhorar a sua destilaria, beleza? Lembrando que nas próximas rodadas, o que não for vendido vai para o caminhão e o mercado anda entrando novas cartas. E você pode continuar comprando aqui enquanto você tenha dinheiro, tá? A limitação de 2 compras é só para o mercado básico. Outra coisa que você pode comprar no seu turno, né, é o tipo de receita de bebida. Então, se ela é bronze, prata ou ouro, ali tem o valor, ó, 2, 4 e 6. Então, por exemplo, vou pagar aqui, ó, 2 dinheiros. Eu quero pegar a receita para fazer a cachaça, que ela é bronze. Eu venho aqui, ó, pego o bronze, marco aqui do lado, e significa que eu sei fazer cachaça caso saia a combinação de cachaça. Então, ó, chegou no final da fase de compra. Todo mundo já comprou, todo mundo já gastou seu dinheiro e tal. E agora a gente tem que montar a nossa bebida. Então eu tenho um álcool, aí eu tenho aqui dois açúcares, né, 2 dornas, que é um mix de grãos básico, e a cevada premium e a levedura básica. Então o que eu vou fazer? Eu vou ter essas cartas na mão durante o jogo, eu posso ter mais cartas dessa, mas nesse momento eu vou colocar uma levedura aqui para montar, 2 açúcares, vou botar um mix de grão e a cevada premium, e uma água. Para cada açúcar que eu colocar, eu vou colocar 2 álcools, parece até aula de química isso aqui, né? Mas beleza, eu montei. Essa é a bebida que eu vou apresentar na primeira rodada. Depois que todo mundo fizer isso, fizer essa montagem, você vai pegar isso aqui, vai misturar tudo isso aqui e vai embaralhar isso aqui. Chega e embaralha. Sacou? Chega e embaralha. Por quê? Esse é o pusher look do jogo. Você vai embaralhar tudo. Depois que todo mundo embaralhou, tu vai tirar a carta de cima e vai tirar a carta de baixo. Essas 2 cartas que saíram, elas voltam pro seu armazém para você poder usar depois. Mas a sua bebida que você fez é essa aqui. Então você tem uma levedura, você tem o trigo e 2 álcools. Aí nesse momento você pega essa combinação e vai ver aqui qual bebida você pode fazer com essa combinação. No momento, a única que eu posso fazer ali, ó, é a vodka, porque a vodka ela aceita qualquer tipo de açúcar que eu tiver na minha mão. E eu tenho aqui, ó, o açucarzinho pronto, feito aqui. Então essa é a bebida que eu vou fazer. Eu vou agora adicionar a ela uma garrafa e um barril de metal para poder transportar e vender. Quando eu faço isso, eu vou ter o valor total que essa bebida vai me dar. Qual é o valor total?
São esses valorizinhos aqui de cima. Então eu vou ganhar 1, 2, 3, 4 dinheiros, beleza? Mais 1 dinheiro, porque a vodka me dá isso, e eu ganho 2 pontos de vitória. Eu vou andar 2 pontos de vitória ali. Tudo isso que foi usado, tirando os itens que são básicos, ó, que voltam para o meu armazém, tudo isso é descartado, porque eu usei um mix de grãos, volta para cá, a levedura volta para cá. Se fosse um dos prêmios, eu descartava, beleza? Por exemplo, se fosse a cevada premium, eu descartaria aqui. Agora, vem a vantagem da cevada. Se a cevada tivesse feito parte dessa minha mistura, ela me daria 2 dinheiro a mais para eu poder ganhar. Então, eu vou pegar aqui, ó, 4 dinheiros para mim, 2. 4 dinheiros, beleza? E vou pegar aqui em cima a plaquetinha da vodka, que é essa plaquetinha aqui. O que que significa isso? Eu posso pegar essa plaqueta, né? Aliás, eu vou pegar essa plaqueta e vou aplicar aqui em cima para ganhar alguma vantagem, que pode ser 2 dinheiro ou ponto de vitória, mover ingrediente tradicional para dispensa. Tem vários poderzinhos aqui. Então, se eu boto aqui, ó, eu ponho aqui e pego mais 5 dinheiros para mim, para poder usar na próxima rodada. Feito isso, ó, atualiza aqui o mercado, bota todo mundo dentro do caminhão, manda para cá todo mundo, e você vai abrir novas cartas, tá? Lembrando que item fica aqui embaixo acumulado, aqui em cima vai entrar tudo que você comprar de melhoria. Comprou de melhoria, põe ali, comprou de melhoria, põe aqui em cima, beleza? Aqui são os ingredientes. Comprou ingrediente, você vai pôr aqui. Ingrediente foi usado, descarta. Beleza? Ingrediente não foi utilizado, continua na sua dispensa. Agora vamos fazer uma outra bebida aqui para poder explicar para vocês um outro processo, que são as bebidas envelhecidas. Beleza? Saiu esta combinação. 2 álcools aqui e 2 frutas, né? Base de fruta de açúcar. Eu tenho a receita do branding. O branding, ele me pede 2 açúcares e 1 barril de carvalho para poder ser feito. Então, o que que eu faço? Ó, eu tenho as duas frutas aqui e tenho 1 barril de carvalho. Eu pego esses aqui, pego as frutas, os álcools, e vou colocar dentro desse barril, que tem alguma regrinha aqui que ele fala, ó, uma vez por fase de envelhecimento, receba 1 dinheiro se esse barril estiver envelhecendo no seu depósito. Então, todo turno que esse barril ficar ali, essa bebida é valorizada em 1 dinheiro. Então, eu chego aqui, boto todos os componentes em cima desse, né, junto com esse barril aqui, e coloco aqui guardado, ó, para ficar desse tipo aqui. Lembrando que eu só tenho espaço para 2 locaizinhos para envelhecer. E antes de botar, ele diz aqui, ó, toda vez que eu for vender, o tempo que ele ficar ali, né, quanto mais tempo ele ficar sendo envelhecido, mais pontos de vitória ele vai me dar no total. E como é que eu meço isso? Por exemplo, ó, coloquei aqui a bebida, né? Na fase do turno, ou seja, montei a bebida, deixei aqui, tem a fase de envelhecimento, que é a fase o quê? Pega o sabor que está aqui e esse sabor entra aqui em cima. Para cada fase de envelhecimento, eu vou pegar uma carta dessa e vou colocar aqui. Vou repetir isso até a hora que eu vender. Decidi vender, eu pego tudo isso e vou abrir. Então, eu tenho os sabores que esse envelhecimento vai me dar, mais as opções do barril. E vamos montar aqui a fruta. Aí, a regra é a mesma que você já está acostumada. Você vai somar os valores que tem lá, mais os bônus todos. Então, tem aqui, ó, 2 álcools, 2 dinheiros. O mix de frutas não dá nada, mas a uva dá 3 dinheiros, já tenho 5, né? Mais o dinheiro que acumulou aqui em cima, sei lá, se ficou 3 turnos, tem mais 3 dinheiros aqui. Então, tem 8. Mais os sabores que deu, ó. O sabor deu mais 2. Então, são 10 de valor, né? Mais o envelhecimento. E aqui é o fluff, né? Ou seja, o meu whisky pegou sabor de canela e de bolsa de academia. Ficou fedorento ali. Mas ficou 2 anos. Ficou 2 anos, já ganha 3 pontos de vitória para andar lá em cima. E quando eu faço esse brand, eu já ganho 13 pontos. Então, eu vou ganhar 16 pontos de vitória. Eu ando 16 pontos de vitória lá em cima e vou ganhar todo o dinheiro que eu ganhei aqui, que foram 10 dinheiros para mim, e vendeu. Então, esses são os dois tipos que você faz. Ou você produz e já vende direto no final do turno, ou a bebida pede para ser envelhecida e você guarda no seu depósito. Lembrando que você só pode guardar 2, né, barris aqui,
ou se você botar alguma melhoria que aumente esse espaço. Quando chegar no final da sétima rodada, acabou tudo, você vai contar sua pontuação, que vai incluir o resultado dos seus objetivos que estão aqui em cima do que você já ganhou lá, mais qualquer coisa que você venda na última rodada. Por exemplo, se você guardou 2 bebidas e vendeu elas na última rodada, você vai somar esses pontos na última rodada também. Ganha quem tiver mais pontos de vitória. Qual é a minha dica para quem vai jogar Destilled pela primeira vez? Como eu já falei lá na frente, concentre em fazer a melhor bebida, tá? Você só vai fazer 7 bebidas durante a partida, durante o jogo inteiro. Você não vai fazer mais do que isso, sacou? Pode vender mais de uma por turno, sim, mas vai ficar um turno sem vender, ainda mais como fizer ali as que estão sendo envelhecidas. Você vai fazer 7 bebidas e vai ganhar quem conseguir entregar as melhores 7 bebidas e fazer ali os 7 collections dos seus objetivos escondidos que você vai ter ali. Então não sai correndo que não é desesperado, porque é sobre fazer a melhor bebida, tá? A outra dica que eu te dou é nos primeiros rounds, né, nas primeiras rodadas, você já se preocupar em fazer os envelhecimentos. Porque quanto mais tempo ficar envelhecendo uma bebida, mais bônus você vai ter das cartas de sabor que vão entrar ali. E dependendo do barril que você escolher, você pode ganhar dinheiro a mais ou pontos de vitórias a mais por esse tempo que ficar lá. Então a minha dica é, na segunda ou na terceira rodada, você já ruxar para fazer uma dessas bebidas de envelhecimento. E tem um outro ponto também. Na primeira rodada, você vai acabar fazendo uma das bebidas básicas que tem ali. Depois, toma cuidado com como você vai gastar o seu dinheiro. Por quê? Você precisa pagar para ter a receita das outras bebidas. Se você gastar muito dinheiro, você não vai ter dinheiro para comprar os componentes e fazer as melhores bebidas. Lembrando mais uma vez, não adianta você comprar 4 receitas, 5 receitas. Você só vai vender 7 bebidas. Então nem sempre vai ser possível você chegar, você vai botar dinheiro numa bebida e essa bebida talvez não renda nada para você. Então fica ligado nisso, não sai num desespero de comprando todas as bebidas para poder fazer, você só vai conseguir entregar 7. E agora, o que eu achei do jogo? A minha nota é 8,5, né? Pra já começar assim, deixando claro que eu gostei muito do Destilled. Ele é um Euro médio, não é leve nem é pesado, é um Euro médio, ele cobra decisões importantes suas, decisões que podem desencadear o que vai sobrar de ingrediente para o outro amiguinho usar, então tem que ficar ligado no que você seleciona, beleza? Então ele é considerado um Euro médio e eu entrei forte no mundinho. Eu sempre falo aqui, jogo de tabuleiro que me ganha é quando eu me sinto dentro do jogo. E eu me senti um dono da destilaria. O cara que tem que organizar tudo, desde a produção, desde os funcionários, os equipamentos que você vai recrutar para poder fazer a sua bebida, o esquema do pusher luck ali de você montar a bebida, puxar as cartinhas e ficar na expectativa do que vai sair, é muito maneiro, é muito gostoso de jogar. O jogo é bem imersivo, uma coisa que está muito na moda, geral perguntando sobre rejogabilidade. Já falei isso algumas vezes, tem gente jogando um jogo ruim, mas que tem rejogabilidade absurda para poder valer a grana que ele investiu. O Destilled dele junto os dois. Ele tem uma rejogabilidade gigantesca, porque você tem várias cartas, né, configurações de bebidas que você pode usar em cada partida que você for jogar com seus amigos. Então joga lá para cima, tem uma cacetada de donos de destilaria que tem especialidades em alguns tipos de bebida. Então a forma como você vai jogar com cada um desses donos será diferente do que você jogou com o anterior. E tem um monte, ainda tem a expansão que foi lançada que traz mais chefes e mais tipos de bebida. Isso aqui é do Oriente Médio e da África, sacou? Se tu comprar essa expansão, então... Sério, eu só vou jogar essa expansão porque eu tô com curiosidade para saber quais são os drinks africanos e do Oriente Médio. Beleza? Porque a gente sabe que no Oriente Médio eles não bebem álcool. Então como é que eles fazem essas paradas? Tem que saber aqui. Tô afim de dar uma olhada pra saber como é que é. Mas só o jogo base já joga a rejogabilidade lá pra cima, só na combinação dono de destilaria e cartas de... a carta de bebidas que você vai poder usar naquela partida, que muda. Cada lado é diferente, tem 3 modos diferentes. 3 ou 4 modos diferentes. É muito grande a rejogabilidade. Então, é um jogo que vai se pagar muito facilmente. Se você for chegar e jogar, você vai ter... jogar 4, 5 partidas, você vai ter 5 experiências completamente diferentes por causa dessas configurações. Eu garanto isso pra vocês. Sacou? Só na nossa mesa,
A gente jogou em 4 pessoas, o comportamento já era diferente por causa disso. O que pode ser um pouco ruim, entre aspas, porque como um é especialista em um tipo de bebida e o outro na outra, os ingredientes ficam sobrando. Não fica aquela briga por ingrediente. Por exemplo, o Márcio era especialista em cachaça, então ele estava muito focado em cana-de-açúcar e aquele mexicano que eu esqueci o nome agora, que é Algarve, se não me engano, sacou? Que fica aqui, faz a tequila. Ele ficava muito focado naquelas duas. Eu já era um cara mais focado no milho, sacou? E na cevada, para fazer os uísques, que eu estava mais especializado em uísque. O Henrique estava focado nas frutas, sacou? E se eu não me engano, a Flavinha, amiga nossa, ela estava focada também no dela. Então você tinha essa tal liberdade de poder comprar. E que no jogo, você vai ver o manual, tem uma configuração que você pode focar. São bebidas norte-americanas, europeias, bebidas americanas e no geral, não só norte-americana não, sul-americanas também. Europeias, asiáticas, da Oceania, você pode focar nisso, que já te dá a configuração de dono de destilaria para você poder usar. Então até isso o jogo já te ajuda para botar rejogabilidade lá em cima, beleza? Então para mim o Distilled, ele é a grande sensação do Galápagos Spoiler Fest. Eu já sabia da existência dele antes do evento, mas depois que eu vi os outros jogos anunciados, são jogos muito bons e bem conhecidos. O Distilled é meio que o azarão. Ninguém sabia dele, acho que ninguém tinha apostado que ele viria. E pra mim, ele é um grande sucesso. Eu gostei muito do jogo, entrei forte no mundinho dele, sacou? As mecânicas de você não poder comprar vários básicos, só pode comprar 2, mas se você tiver dinheiro, você pode comprar outros itens melhores. Aí tem cevada premium, tem milho premium, tem uma cacetada de ingredientes maneiros para você poder montar a sua bebida, sacou? A mecânica de você montar a bebida e ter aquele pusher luck, porque você não sabe o que pode sair dali. Quando você faz bebida, acontece isso. Às vezes você bota os ingredientes, mas alguma coisa externa influenciou e prejudicou a bebida. Ele simula isso muito bem na hora que você faz. Então isso me comprou, me ganhou forte. Gostei muito do estilo. Ele fez sucesso na Fiel. Todo mundo na Fiel gostou também. Isso é raro. Geralmente um ou outro da Fiel não gosta, mas todo mundo gostou. E tá aí no mercado, essa ótima opção para você conhecer esse euro médio de gerenciamento de mão, sacou? E de mercado e de rendimento. Porque quanto mais tempo você deixar envelhecendo a sua bebida no barril de carvalho, mais ela vai valer no final do jogo, beleza? Então, ó, se você gosta dessas mecânicas, se você gosta daquele euro médiozinho, gostosinho de jogar, Distilled é obrigação na sua coleção. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se você é novo no canal, se inscreva, dá aquele joinha, compartilha para ajudar na divulgação. Não se esquece, na descrição do vídeo tem os links para você poder fortalecer a nossa criação de conteúdo, ajudar o Aftermath a pagar as viagens que a gente está fazendo aí. Porque, pô, é maneiro na pista? É maneiro na pista, mas custa. Então, se você puder fortalecer a gente ajudando nos nossos planos de apoio e de quebra ainda participar dos sorteios mensais e do grupo exclusivo do WhatsApp, vai na descrição do vídeo aí, fortalece nós. Beijão, forte abraço, tamo junto. Até mais.